Quem não consegue deixar o carro em casa, abastece e reclama. A gente está colocando só para poder andar pelo trabalho que a gente presta mesmo, para prestar serviço, mas realmente está muito complicado. Continuando desse jeito, daqui uns dias a gente não tem condição mais de trabalhar de carro, né? A gente vai ter que arranjar outra forma de trabalhar. Nesta quarta-feira, passou a valer mais um reajuste nos combustíveis. Já é o terceiro só neste mês. A gasolina subiu 0,6% e o diesel 2,5%. O aumento foi nas refinarias e ainda não chegou nos postos. Mesmo assim, o litro da gasolina já está em torno de R$4,50. Também tem os aumentos aí no gás, né? Então, a situação está alarmante. Os fiscais do PROCON estão percorrendo os postos de Goiânia para verificar se houve aumento abusivo. Nós estamos com a investigação em andamento, mas preliminarmente já constatamos que houve aí um índice muito alto de margem de lucro bruta, que já nos dá uma possibilidade, além de estar instruindo o processo em andamento, de buscar no Poder Judiciário uma resposta com relação a esse lucro excessivo dos postos de combustíveis. O Sindiposto diz que a culpa é da Petrobras. Só no mês de novembro, em 4 dias úteis, a Petrobras subiu a gasolina 8,8%. E se olharmos de janeiro até a data de hoje, a Petrobras já subiu a gasolina 37,8%. A diferença de preço entre os postos da região central de Goiânia é pequena, mas nas saídas da cidade é possível economizar até 40 centavos por litro. Tem que aproveitar quando está na promoção e colocar mais, mas geralmente é sempre de pouco em pouco. Aqui em Senador Canedo, funciona um terminal de distribuição da Petrobras. O combustível sai daqui e segue alguns quilômetros até os postos da região metropolitana. E o que as pessoas não entendem é por que o preço aumenta tanto nesse caminho. É tão perto, né? E a gente não entende isso, né? Nós temos o álcool aí que é tão pertinho também nas usinas, né? E não dá para entender. Sinceramente, também procuro saber o que anda acontecendo, né? Eu acho que não sou eu, todos, né? A última pesquisa da Agência Nacional de Petróleo mostrou que Goiás tem a terceira gasolina mais cara do país, R$ 4,18 em média. Em função de ser o segundo ICMS mais caro do país, o do estado de Goiás, só perdendo para o estado do Rio de Janeiro.